Agora, Kaique, é aqui para aparecer aqui na foto, limpando, trabalhando também. Aqui. Ah, vem cá. É. Não é isso, gente, né? Não é que as crianças sabem fazer e vão fazer melhor ainda se forem estimuladas a fazer, a trabalhar, que não é só brincadeira na vida também tem que ter um pouquinho de cada coisa, um pouco de trabalho, né? Tem que ter estudo, tem que ter oração, tem que ter trabalho também, tem que ter bola, tem que ter um pouco de cada coisa, não pode ser só bola, não pode ser só brincadeira. Tem que ter um pouco de cada coisa. Em cada área as crianças já precisam ser treinadas. Parabéns, parabéns, crianças.